pra trás de novo, Baião. Vai ficando pra trás. O Davi, em geral, está andando melhor. Porém, deu aquele susto na gente. Vamos ver se a gente pega o replay aqui do Davi. Escapando lá no S. Olha aí, cara. Mas segurou bonito demais, Davi. Só isso daí já vale uma postagem extra, corrida aí. Segurou bonito demais. Consegui até escutar a musiquinha do de Drift, olha aí, ó. Caramba, controlou muito bem. Essa nave, parece uma nave espacial, os carros, os protótipos aí da LMP1.